Boa noite a todos que nos acompanham pelo YouTube. Vamos então dar início à entrevista com o técnico Rogério Ceni após a vitória sobre o Sport pelo Campeonato Brasileiro. Primeira pergunta, repórter José Edgar de Matos, GE.globo. Rogério, boa noite. Por favor, gostaria que você falasse da importância de Gabriel Sara para o desenvolvimento do seu time. Quais as características dele que mais te agradam? E na sua visão, ele é um jogador para o mais alto nível do futebol internacional, pensando em Europa e seleção brasileira? Eu já tenho falado bastante do Sara, né? Eu acho que todos foram importantes no dia de hoje. E o Sara se doa muito. É um jogador com uma condição física privilegiada, um jogador que bate 12 quilômetros e meio por jogo, quase todos os jogos. Hoje cansou um pouco no final, mas cumpriu uma função. Você pode botar ele esquerda, direita, segundo volante, por dentro, ala. É um jogador versátil, isso facilita muito. E eu já falei que eu acho que ele tem potencial para jogar num grande centro europeu. Espero que possa ficar aqui por um bom tempo, mas acho que ele tem potencial para isso. Isabeli Moraes, Rádio Bandeirantes. Rogério, boa noite, parabéns pela vitória. O São Paulo respira mais aliviado, mas ainda não afastou totalmente a chance do rebaixamento. A sequência contra Grêmio e Juventude é de confrontos diretos contra a queda. O que priorizar na preparação para esses jogos decisivos? O jogo do Grêmio. É o próximo jogo. É um adversário que vai jogar todas as fichas contra nós pela derrota que sofreu contra o Bahia. Então nós vamos ter que recuperar. Agora nós temos um dia a mais, né? Pode ser muito importante para a gente, né? Ter o domingo agora como folga e começar a preparação na segunda-feira. Com um espaçamento maior, a gente tem que analisar todos os jogadores. Alguns saíram com algumas dores, o cansaço. E montar um time competitivo, porque, primeiro, que independente se tivesse saído ou não, nós temos a obrigação de ir para lá e tentar vencer o Grêmio. Né? É uma ótima equipe, mas nós também precisamos desses pontos. Então, eu não me preocupo com os três próximos jogos, eu me preocupo única e exclusivamente com o Grêmio, com o próximo jogo. Priscila Senhorães, TNT Sports. Rogério, hoje novamente o Benítez entrou e foi importante para a sua equipe. Um dia desses te perguntei sobre a importância da permanência do Arboleda. Hoje gostaria que você falasse sobre o Benítez. Você conta com ele em 2022? Então, se tivermos condições financeiras para trazer, eu acho que ele é um jogador talentoso. Joga numa função bem específica, mas ele tem bastante talento. Se ele se entregar mais fisicamente no dia a dia, cada vez mais, eu acho que ele tem condições de ganhar mais minutos. Eu prefiro pôr ele no segundo tempo, onde o adversário já está um pouco mais cansado, e aí ele consegue até render mais, né, nesse momento do jogo. Ele ganhou 45 minutos no último jogo, foi bem, empatamos. Hoje ele entrou 45 minutos, também jogou com a bola, jogou bem, nós conseguimos a vitória. Aí é uma questão que quem conquista o espaço é no dia a dia. Mas, repito, um time joga para frente e para trás, para frente e para trás. Hoje em dia não existe jogador que não colabore na parte defensiva. Quando ele colabora, quando ele está ajudando, o talento individual, o talento, a parte técnica, todos nós sabemos que ele tem. Pode, lógico que pode começar o próximo jogo, pode entrar novamente no segundo tempo. Depende do que ele entregar durante a semana. Eu avalio um atleta pelo que ele me entrega no dia a dia. Se ele me entregar no dia a dia, ele conquista o seu espaço. A não ser que tenha dois jogadores para uma posição muito específica, você às vezes fica indeciso. Aí você faz uma opção, mas o que conta para mim não são só esses 45 minutos, é no dia a dia o que ele mostra. Giovanni Chacon, Rádio Jovem Pan. Rogério, na última coletiva você deu uma declaração forte sobre o futuro do São Paulo. Vindo de alguém que conhece, certamente ama demais o clube, eu gostaria de saber o que você já planeja ou tenta ajudar nessa mudança, mesmo não sendo da parte política do time. Eu não gosto de falar sobre isso, porque eu não sou diretor, não sou conselheiro, não sou presidente. Eu só digo que a dívida que o São Paulo atingiu, ela é muito grande. É difícil de você conseguir pagar essa dívida. E você tem duas alternativas. Ou você reduz sua folha de pagamento e faz um time mais simples, mais que vai tentar participar de competições, e sem condições de vencê-la, mas tentar se manter e vai tentando diminuir essa dívida. Ou, como outras equipes já conseguiram, investidores que banquem um time que de alguma maneira a gente faça algumas trocas, coisas assim,
para que a gente possa criar um time competitivo. Eu te cito o exemplo do Atlético Mineiro, que está colhendo os frutos agora, que deve, tem grandes possibilidades de ser o campeão brasileiro. O Atlético já tinha investido muito há 2 anos atrás com o São Paulo, investiu muito agora, né, com o Cuca na direção também investiu bastante, e agora que está colhendo os frutos. Tem que ver em que pés encontros, se a gente tem alguém que possa ajudar o clube nesse momento difícil, porque a dívida é grande, a folha de pagamento ela é altíssima, e aí fica difícil, né? As coisas não se encaixam, né? Alguma coisa deve ser feita. Eduardo Afonso, canais ESPN. Rogério, boa noite. Com 45 pontos, além de se afastar quase que definitivamente da possibilidade de Z4, o que o São Paulo pode mirar nos 3 últimos jogos? Sul-Americana ou dá para pensar no 8º lugar, já que hoje a diferença está em 4 pontos? 4 pontos e 9 é bastante. Mas eu repito, nós temos que pensar no Grêmio, porque os 45 não são suficientes para escapar do rebaixamento. Essa é a realidade. É só você olhar a tabela. Pode ser que aconteça, realmente, de alguém perder todos os jogos, empatar jogos e o 17º não chegar a 45. Mas primeiro que nós, como São Paulo Futebol Clube, nós não podemos pensar nisso, que 45 é suficiente. Se nós podemos alcançar mais, nós temos que pensar maior. E nós não nos livramos da chance de rebaixamento, porque justamente os 2 próximos adversários são adversários que têm condições de nos alcançar. Então nós temos que concentrar bem, primeiro no Grêmio, depois no Juventude, e aí fazer uma análise na última rodada contra o América, o que é possível pensar em campeonato. Agora, o momento é de tentar conseguir essa vitória contra o Grêmio, para aí sim, com 48 pontos, o primeiro objetivo fica traçado, que é escapar da zona de rebaixamento. Eu sei que é triste ter que falar isso, tá? Eu sei que não é comum, não é normal ter que falar, mas tento ser o mais sincero possível. André Ranieri, Rádio Energia 97. Rogério Volpi fez hoje pelo menos 3 grandes defesas. Aliás, desde a sua chegada ele vem tendo boas atuações. Porém, pouco antes de você ser contratado, ele chegou a ser muito contestado pelos torcedores que pediam um substituto. Você pensa em reforçar a meta ou o Volpi é o seu titular para o próximo ano? Bom, para mim vale muito o que eu vejo no dia a dia. Eu vejo um cara trabalhador, assim como eu era, chegava cedo, saía tarde. Não só ele, como todos os goleiros trabalham bastante. E ele vem fazendo bons jogos. Hoje fez uma defesa espetacular, um cabeceio no primeiro tempo, a queima-roupa ali na pequena área. Eu acho que ele tem totais condições de ser titular para 2022. Ao menos a avaliação de hoje que eu tenho é que ele tem condições totais de ser o goleiro titular em 2022. Marcelo Bassejo, Gazeta Esportiva. Rogério, hoje o Benítez mudou o jogo. Você disse na quarta-feira que pelas características do elenco não havia como tê-lo sempre como titular. A torcida, por sua vez, tem essa vontade. Você pretende rever essa questão? Eu acho que já respondi um pouco sobre o Benítez. Eu também tenho vontade, que é prazeroso ver um jogador técnico jogar, né? Mas só não me venho com essa história de que deixa ele sem marcar ninguém e os outros marcam. Não. Esse futebol é de muitos anos atrás. Isso já acabou faz tempo. Quem pensa assim tem mentalidade pequena. Eu prefiro fazer com que ele cresça fisicamente do que se acomode na parte técnica. Então, se ele crescer, ele joga mais tempo. Se ele aguentar mais tempo em campo, ele fica mais tempo em campo. É uma decisão muito pessoal, muito particular dele. A decisão não é minha. A decisão é dele, o que ele quer para a vida dele. E por isso que você me perguntou se tem interesse nele. Lógico que eu gosto do Benítez, tem interesse. Nós temos condições de comprar o Benítez? Essa talvez seja a pergunta que tem que ser feita. Bruno Faria, da Rádio CBN. Rogério, boa noite. A pontuação já pode ser considerada ideal para escapar da queda inédita para a segunda divisão do brasileiro? Você já tem outros planos para o time no campeonato como Libertadores ou Sul-Americana? A pontuação não é suficiente e eu não tenho planos nenhum, a não ser tentar vencer o Grêmio. Márcio Torvano, Rádio 105 FM. Rogério, saindo um pouco do São Paulo, o que você achou da final da Libertadores entre Palmeiras e Flamengo? Esses dois clubes são bons exemplos de administração? Bom, primeiro que eu assisti muito pouco do jogo, porque coincidiu justamente com a preparação da palestra e com a palestra. Durante, acho que a prorrogação, nós estávamos justamente no momento fazendo a preleção para a partida que aconteceria no dia de hoje. Eu assisti muito pouco do jogo. Se os dois times se encontram numa final de Libertadores, provavelmente é porque tem bons planejamentos. Se nos últimos 3 anos são
campeões de Libertadores, tanto Flamengo 2019, Palmeiras 2020, Palmeiras 2021, deve ser dois dos melhores times que tem planejamento. Então não é porque é um rival, não é porque é um concorrente da gente, que a gente não pode elogiar. Sem dúvida nenhuma, deve ter bom planejamento para chegar onde eles chegaram. Cerramos então a entrevista coletiva do técnico Rogério Ceni. Obrigado a todos que nos acompanharam. Uma boa noite.